revolução foi muito rápida, não foi? A televisão engoliu tudo isso aí. A evolução de tudo. Novos prefeitos, televisão, rádio, avião, futebol. Quer dizer, esses camaradas vão desaparecer. Você não acha mais qualquer um, não. Tá custoso, viu? Perdido nas ruas da familiaridade, cidade que conheço tão bem. Destino traçado, ruas, sentidos, fluxos, caminhos automáticos. Hábitos são prédios altos. Eu sei muito bem onde estou, mas não me lembro aqui. Só sei que aqui é o lugar que me lembro. Essa casa do vovô aqui até me deu saudade. A gente não tem assim, aquela noção daquilo que já passou assim, muito tempo. Que a gente desmazela, não zela, né? É uma coisa que não podia ser demolida, viu? De uma árvore nós passava para outra, brincando de pique. É, desse jeito. Aí correndo um atrás do outro, de um galho a gente passava para outra, ia passando para outra. A minha tia ainda tem um quintalzão lá ainda. O progresso vai chegando, vai. É. Quer dizer, antigamente como é que era? O homem, sapato, quando não era verniz, era bem engraxado. Meia, de acordo com o sapato. Calça, cinto da cor do sapato. Gravata, da cor do terno. O terno bem arrumado. O cabelo penteado. Barba feitinha. Você entendeu? Então, para isso, o que que acontece? O alfaiate tem serviço. Vai ficar só barzinho para vender bebida. Pinga, jogo de bicho, essas coisas, mas o resto do comércio pequeno vai desaparecer. Aí vocês vão sentir falta, porque através dos pequenos é que surge os grandes, eu não esqueço disso. Prestigiando só os grandes. Vai ficar na mão deles, aí eu mesmo vai ter saudade agora. A minha sorte é que eu estou no fim de carreira, estou segurando a chuteira, né? Cidade de arquivo. Aqui as ruas que passo dão lugar às ruas que passam por mim. Os espaços no caminho, impressões sem cor, amarelecidas, se tornam o espaço das histórias. Era do Bar na Mineira, na Drogazil. Então a turma ficava na porta do cinema e as moças passavam para lá, para cá, para lá, para cá, até dar a hora do cinema. Eu, por exemplo, eu tinha meus fãs que a gente marcava um encontro que tinha com o Cine Uberlândia e o Cine Regente naquela época. Aí eu falava, vamos lá para o Cine Regente, pode me esperar que eu vou. Aí eu, para poder picar, eu vinha para o Cine Uberlândia. Aí me ligava, ah, mas você não apareceu. Eu falava, ah, não, mas é porque eu vi o filme que eu pensava, aí eu resolvi ir para o Cine Uberlândia. Tinha um que tinha uma moto que gostava. Moto não, naquela época era lambreta. Ele afundava a rua da minha casa. E se você estivesse sozinho, você convidava uma madame para vamos ver um filme comigo? Tá? Não, já tem compromisso, então você dançou. E às vezes alguém aceitava e dali começava o namoro. Quando eu ia no Cine Éden, no Poeirinha, eu ia muito com minha tia. Então, eu ia de traje comum. Agora, quando era no Cine Uberlândia, quando eu ia com a namorada, era de terno e gravata. Nos trinques mesmo. É, então, para ir embaixo e tinha em cima. O puleiro lá em cima podia ir à vontade. Nós comprava pipoca, fazia as bolinhas para jogar nos ricos lá embaixo. É, né? Safou, jogava pipoca, lá embaixo. Né? Embolava tudo lá embaixo. Mas quem fazia não machucava? Que demais. Mas nós jogava. Thank you.
aos 18 anos para a Uberlândia, para tocar no cinema mudo. E ela veio e tocou e venceu. Eu mesmo no Cine Avenida, tinha orquestra, né? Tinha. Eu mesmo, uns passavam de cinema lá na porta de casa. Levava o cinema para tocar no. Era cinema mudo, né? Depois de uns tempos, tocava na orquestra, ópera, tudo era. Para ela era fácil. Minha mãe era talentosa. Eu lembro direitinho do meu bisavô, Felisberto Carrejo. Ele ferrava carro, ele fazia. Foice, ele fazia machado, ele fazia enxada, ele fazia tudo lá na tenda. Ele era ferreiro. Ele era ferreiro e bom. Velho Felisberto, olha o carrinho. Tudo tem uma história, né? Então eu coloco tudo aqui, porque aí eu quero ver a fotografia no mente. Porque minha mãe guardava todos os jornais. Meu pai foi proibido de escrever aqui, então ele ia para Itumbiara. Que a briga dele era com a Prada, não era CEMIG. Ele descobriu como é que a Prada roubava energia do consumidor, com palito de fósforo. Então ele fez uma passeata aqui, ó, nessa avenida aqui, que chamava Vila Operária. Que, então ele fez aqui, tem assinatura de todo mundo, ninguém pode falar, ai. Temos direitinho. Eu lembro, Revolução de 24, eu estudava no Bueno Brandão. Então, eles hospedaram os soldados do Bueno Brandão. Eles ficaram já encheirados, os mineiros, com os paulistas, e na meia, na Poço Pena, com os goianos. Onde morreu o Virmones, tinha meu irmão Irani, ele fez o exército em Pouso Alegre, na artilharia, na artilharia. E o papai levou um tiro nessa procissão de velas, nessa procissão, porque ele saiu com velas na mão, porque a luz não iluminava. Então todo mundo com a velinha na mão. Por isso que existe aquela história, né, de que a luz era um tomate maduro? É, isso mesmo. Papai, eu era muito pequena, mas a mamãe contava depois como é que era. Diz que parecia uma tangerina. Essa foto aqui? Na porta da igreja, do lado de cada igreja. Que o Vasconcelos derrubou, ele cometeu esse crime, ele deve esse crime. É o prédio que foi a primeira matriz de Uberlândia, que depois foi reformado e transformado. Velha, eu casei lá. Então são coisas maravilhosas. Aqui, ó, o papai e a mamãe namorando no alpendre. E ó, a petitinha aqui. Aqui no colégio que eu estudei, o ginásio, no colégio das irmãs aqui, era Nossa Senhora das Lágrimas. Que hoje é só Nossa Senhora. Minha casa era debaixo da sardinha, uma casa velha que nós compramos. Eu construí essa aqui. Olha só. Isso tem 30 anos que ela foi demolida. Então, aqui de novembro é aqui, porque é ali passa. Aqui, aqui de novembro eu é sei, aqui. Eu sei, isso que eu estou falando. Cidade. É difícil você mudar uma cidade. Devido ao alargamento das ruas. Não tem jeito de você tem que deixar preservado o que está preservado. Exigir nos novos loteamentos um moderno, entendeu? Ruas com 50 metros de largura, as avenidas, né? Com canteiro central. Eu idealizava assim que lugar para ciclista, né? Lugar para as motos separadas. Eu já pelejei para estudar assim, para não ter desastre, coisa. Porque aí você tem as duas mãos, né? Uma mão e a outra separado com o canteiro central. Fazer ruas, nunca ruas de 12 metros, no mínimo rua de 30 metros. A João Pira com canteiro no meio. Ah, aqui, é, aqui é, com canteiro no meio, isso mesmo. Agora, esse lugar aqui, não sei desse lugar também, aqui. Dessa. Tinha os postes, justamente. Os postes. Eu lembro dos postes aqui. Luz aí. Lá em cima terminava na nos armazéns da Mogiana. Tinha que fechar aquelas porteiras, você passar aquelas coisas na Floriano, na Cesar Alvim, e fechava para os carros dar tempo da locomotiva passar. Você vê aqui é Mogiana, né? Então eu não saía de lá, eu quando criança sempre ia lá, principalmente na hora que o trem chegava, a gente ficava
doido para ver a chegada dele. Maria Fumaça. Gente, chegava tudo queimadinho assim, as brasas pegavam na gente, queimava a roupa. Mas era bom. Me dá saudade que eu ia com meu avô, que fazia as manobras. Eu sempre sonho com o pátio ali à frente, o estacionamento dos carros ali, entendeu? Confrontação daquelas ruas ali da praça. Isso vem no meu sonho direto ali, o lugar que eu mais brincava ali. Mãe lembra que o Grande Otelo engraxava lá. E ele tomou o nome de Grande Otelo, porque é caso que ele engraxava em frente à portaria do Grande Otelo. Já lá o Sebastião, ele já lá. Sebastião Prata. A senhora chegou a conhecer ele? Conheci, era menino, magrinho, capetinho ele era assim. O último almoço dele, dia 21 de novembro, que é o dia do meu aniversário, de 1993, ele falou pra menininha, abre o piano, e me chamaram Pititinha. Pititinha, abre o piano, coisa que ele era grande, né? Então, eu falei, o que você quer que eu toque? Luz da Ribalta, que eu vou ensinar, Charo Chaplin. Ele foi lá dentro, em cima da camiseta, ele vestiu o paletó, veio com um guarda-chuva, imitando a bengala e ensinou. Eu não esqueço daquilo. Quando foi esse dia 21, dia 27 ele morreu no aeroporto da França. Ele sabia que não podia. Esse aqui, esse sou eu, é o vagabundo aí. Vagabundo. Você não tem que ser vagabundo, senão não vai nada, não. A arte. Enquanto você é amador, você tira boas coisas. Você profissionaliza, começa a vender o seu trabalho, não tem valor mais. Qualquer porcaria serve. São tantas a mesma cidade. Cidade dos caminhos, possibilidades de ir e vir. Cidade dos espaços, possibilidades de ser e estar. Memórias, possibilidades concretizadas. Cidade, concreto concretizado. Cava-roupa, lá no Cava-roupa. O nome é Clube José do Patrocínio, mas o crioulo é dureza. Aí, nós põe apelido em tudo. Nós fazíamos tudo isso, viu, Cadinho? Eu e o Bolinho, hoje, somos colegas, vou fazer um terno e tal, mas faz não. Vamos tudo de branco, terninho branco, coisa, né? Só que ele podia vestir o terno aqui embaixo. Vestir lá em cima. Mas eu saísse daqui com um sapatinho engraxado dentro de casa. Chegava lá, não. Na chuva era só barro e na seca poeira. Teve uma época que apelidaram até pé vermelho. Daqui de pé vermelho. Quando tinha aquele locutor charqueado, então aquele era pé vermelho, lá no custódio era o sai caixote. A gente chegava lá no centro da cidade, né, e começava a andar a marca. Ia ficando. Olha que recordação que eu tenho disso aqui, olha só. O matador municipal, que é isso, meu Deus do céu. Hoje aqui tá diferente aquela. Como é que chama de Ronda Baixa que a gente tem aquela coisa de ar? Acabando o morro, tinha uma árvore grande, sabe? Uma maracona ali. Então nós ia lá, todo mundo ali. Ainda bem que ninguém roubava esse negócio de cada um. Deixava ali que podia ir morrer. Ah, sapato velho, quem que roubar? Então aquilo ali tudo era terra. Aqui era calçada, essas coisas, aqueles paralelepípedos, né? Então a gente pegava a bicicleta e ia lá pro matador. O bairro era pobre, eles chamavam a gente também de índio, né? Índio, é.
Mas quando era a época 7 de setembro, 13 de maio, que tinha aqueles bailes atrás de um rigor, o pessoal do Fundim ficava esperando a gente subir para ver como que a gente ia, porque sempre a gente era mais bem arrumado. Tá fraco ultimamente. Tá fraco. E tá muito assim. O pessoal hoje tá querendo fazer mais a coisa industrializada. Então. Quase que descartava. No instantinho acaba. Só o que a gente faz aqui dura o resto da vida. Fazia, a gente passeava ali na jardim ali. As moças passavam o vai-vem ali, no dentro das moças, era ali na praça de um carneiro do Coreto aqui. Eles passeavam os namorados com a gente, passeavam pra lá, pra cá, voltavam na esquina, voltavam, davam a volta pro jardim. Ai, na porta do Silveira tinha o vai-vem. Aí eu falei. Os vai-vem. Né? Os rapazes sentados. No passeio de lá, no passeio. E as moças fazendo vai-vem. E até na Goiânia, no tempo da moda, voltava, passava a porta de Silveirândia. E na Praça do Bovileiro também. Tudo de pele, vem aquela banca lá, sapato, cromo, todo escovado, brilhava o sapato. E as mulheres subiam e desciam. E subiam. Não fala, não tinha uma palavra. Os rapazes ficavam encostados, assim, lá nos carros, assim, olhando as moças passando. E a gente jogando chave em cima dos rapazes. Nossa. Ou se não, assim, ah não, mas aquele ali não dá pra gente olhar pra cara dele. Você viu cara de bobo, alguma coisa assim, nesse Nossa sentido. Senhora. A gente entrava no bar da mineira, aí, garçom, traz a conta. Não, já foi pago, mas quem pagou pediu pra não contar. Pra não contar. Então fala, muito obrigado. Ele é o maior respeito do mundo. O negócio, né? Nem pegar na mão, não pegar na mão só. A gente não tinha lazer, assim, onde ia não ser cinema. Então, era assim, do lado da subida do lado direito, era dos pretos, de lá era dos brancos. Então, a gente ficava, subia, descia, era o vai e vem, pra namorar. E os brancos faziam a mesma coisa do outro lado. Subia, descia. Bar, é isso mesmo. Vai vem. O bar da mineira nem pensar, né? Bar da mineira. Nem pensar em entrar. Quando fez Belândia Clube também preto, não entrava. A única coisa que prestava que era bom pra sociedade era a sessão das seis. Você já viu falar? Então elas entraram numa fila. Quando era no Sino Belândia, a fila vinha no. Hoje é perto do Tubala, ali era um posto de gasolina. Certo. Dali e vinha outra fila lá da Livraria Pavão. As putas e as mulheres da sociedade vinham ficar do lado de baixo olhando a moda. Elas ditavam a moda. Andavam bonitas, bem trajadas, cada roupa, rapaz. Ditavam a moda. No outro dia que as moças ricas mandavam fazer um vestido daquela. Eu quero daqui. Não, aquela foi fulana que fez. Então eu quero que ela faça também para mim. A melhor loja aqui era a Goiânia, você sabe mais do que eu. O Templo da Moda. Eles levavam os tecidos para os bordel, tecidos, os pacotes, para eles escolherem lá, eles cortavam o que elas quisessem. Tinha os jogadores também, e tinha os fazendeiros, e tinha os pobres também que frequentavam, mas se misturavam ali. Mas a Cobra tinha 35 mulheres lá, né? Tinha aquela casa da esquina que demoliu agora. Tinha mais umas duas para baixo, ali era tudo da Cobra. O único menino que entrava lá dentro era eu. Engraxava para as mulheres, as mulheres mais lindas do mundo, eu engraxando o sapato dela. Ali, do senhor para lá, era tudo era fazer a parte da dona, tudo mais chique. Ué, então não sei onde está, não sei se era a pensão da Cobra lá na esquina, ali, a coisa mais grande, o cacete era ali. Ali era a vida, era uma vida aquilo ali. Amor, e você mora, saudade, meu amor.
fosse o Pena. O palanque da era na porta da difusora que era. Da Olegário Marcial era de Caxias. Só que é quarteirãozinho ali. Em 56, eles partiram ali aquele quarteirão no meio. Nem era o quarteirão inteiro. É só ali, né? A gente ficava no Olegário Marcial, entrava por baixo da corda, desfilava, saía na Duque de Caxias e acabava. No começo não tinha concurso mesmo, né? Era assim, passava uma pela outra, aqui abafasse, a bateria abafasse, ganhava. Sempre a Tabajara aqui abafava. Então a escola de samba contribuiu muito, e sem forçar. Foi com a evolução da escola, que foi crescendo, foi melhorando. E aí, como prêmio das vitórias, a gente era convidado para visitar Belândia o clube. Clube, nós fomos muitas vezes, com Belândia Clube, Monte Praia. Tem as coisas boas do progresso, mas também tirou muita coisa boa. Tinha as pessoas mais dinâmicas que estavam sempre querendo, né, adiantar, progredir, tudo, com certeza foi isso. Por que que, por exemplo, foi criado as casas mais antigas, foi e faz esses prédios de 10, 12 andares? Com certeza, gente que viajava muito. Aqui não tinha nada. Aqui na nossa casa, nós sentávamos à tarde, vinha os vizinhos ali. E aqui vinha tudo, sentava aqui na porta e ficava conversando aqui, fazia um café, trazia um biscoito. Tinha aquela amizade, hoje acabou. Não é? Hoje tem esse prédio aí, tem quantas pessoas que moram, a gente não conhece dois ou três. Não tem aquela liberdade, aquela coisa de estar. Vai lá, a pessoa está doente, vai lá, visita, leva a sopa. Tudo era diferente, não é? O dia que eu fico assim muito avexada com alguma coisa, eu vou lá no bairro Santa Maria e olho para a rua que tem o nome do papai, professor Inocêncio Rocha, falo para ele, me dá força danado. Mas eu tenho saudade da rua Machado de Assis, 274, do Centro Espírita, o senhor Aristides Bernardo na esquina, a gente andava de velocípio de um lado até o fim do outro, até o Martins da Costa, a gente fazia folia, que não era brincadeira. Cidade espaço, povoado por uma multidão de pessoas. Memórias, histórias que tornam a cidade de cada uma delas única. É, camarada companheiro de infância, adolescência das memórias, cidade que conheci contigo e que se vai agora.